Nossa Senhora serva pequenina, da graça divina singela morada, vem nessa hora com o manto santo enxugar o pranto de nossa jornada. Nós estamos chegando com o nosso Manhã da Piedade ao vivo aqui na sua TV Horizonte. Hoje é quarta-feira, dia 18 de março de 2020. Estamos ao vivo, como eu disse, preparamos um programa com muito carinho, com muito cuidado para você aí de casa, viu? A Igreja Católica celebra hoje São Cirilo. Vamos saber um pouco da história de São Cirilo? Olha só, ele nasceu no ano de 315 em Jerusalém. Ordenado sacerdote, em poucos anos já era bispo. E ele empenhou-se nas catequeses para formar o povo na verdade e no amor, ensinando, né, sobre o mistério pascal, e deixou muito presente para os cristãos a verdade da Eucaristia. São Cirilo ensinava que era preciso fazer com as mãos um trono para receber o corpo do Senhor. E ele morreu no ano de 386. Além de São Cirilo, nesta quarta nós celebramos os santos Cristino e Narciso. Vamos fazer a oração então para os santos do dia, intercessão aí aos santos do dia, né? No programa desta quarta-feira, o Papa Francisco traz para todos nós mais ensinamentos sobre as bem-aventuranças. Daqui a pouquinho tem a palavra então do nosso querido Papa Francisco. E nós vamos conversar sobre robótica aqui no programa hoje. Pois é, o incentivo à criatividade dos alunos em sala de aula e como a robótica também pode nos ajudar no dia a dia. Tem muita coisa bacana que a gente nem imagina, viu? Que a robótica pode facilitar aí o nosso dia a dia e resolver problemas pra gente. A tendência de agora pra frente é essa. E diante da situação atual do coronavírus, muita gente fica emocionalmente fragilizada, né? Nós vamos conversar com uma psicóloga aqui no assunto, aqui no programa, aliás, sobre como lidar com o pânico, muitas das vezes criado, né, por essa situação. Aí tem questões de ansiedade, de medo, de desespero. Como lidar com tudo isso? Daqui a pouquinho a gente vai conversar com a psicóloga sobre este tema, viu? E o nosso arcebispo Dom Valmor, como sempre, traz uma mensagem especial de reflexão sobre o Evangelho do dia. E tem também a consagração à nossa mãezinha Nossa Senhora da Piedade. É daqui a pouquinho, viu? Porque agora é hora das notícias do dia, é hora de atualizarmos os principais fatos desta manhã, os principais acontecimentos. Quem nos atualiza nesta quarta-feira, direto da redação da Rede Catedral de Comunicação Católica, é o repórter Paulo Azeredo. Bom dia para você, Paulinho. Tudo bem, Cília? Bom dia para você, bom dia também para o nosso telespectador que está ligado aqui na TV Horizonte. Tá certo. Paulinho, não tem como não falar desse assunto. Para começar, vamos falar de coronavírus aí. Providências estão sendo tomadas para minimizar aí o desespero da população, né? Exatamente, Cília. É um caso muito sério que está com uma pandemia em todo mundo. Então, de antemão, já digo para você que está ligado com a gente aqui, nós aqui estamos trabalhando em número até menor na escala, você pode ver aqui na redação aqui atrás. Mas você pode parar, a gente vamos trabalhar assim, não vamos parar completamente, vamos estar sempre informando, mas quem está do outro lado pode parar. E os casos, né, tem só aumentado aqui no Brasil, Cília. Ontem nós tivemos dados divulgados pela Secretaria da Comunicação Social da Presidência, os casos no Brasil aumentaram, né? Nós temos agora 291 casos no Brasil confirmados, né? Eram 235 na segunda-feira, ontem já 291. E a tendência é que esses casos aumentem. Alguns já foram descartados, 1.890, e 8.819 são casos suspeitos que estão sendo investigados por toda a saúde no Brasil inteiro. Então a coisa é séria, não é brincadeira, e as pessoas precisam tomar consciência disso, de que o ficar em casa ou trabalhar em casa é importantíssimo nesse momento, principalmente para aqueles que estão enquadrados no grupo de risco, viu, Cília? Tá certo. E é ficar em casa, né, Paulinho? Porque às vezes a pessoa é liberada do trabalho, acha que pode ir ao shopping, pode passear, visitar amigos e familiares. Não é momento disso, que isso fica bem claro, né? Exatamente. Principalmente as pessoas que são idosas, as crianças, né, que são os principais vetores aí para passar para dentro de casa, com os pais, com os avós.
Então, as pessoas que trabalham em casa, façam o seu serviço, muitos podem fazer isso, né? E que não façam o que você disse, né? Até porque, por exemplo, o Kalil ontem já tomou algumas medidas importantes aqui em Belo Horizonte, já cancelou todos os shows, né? E também fechou os clubes. Isso tem que ser feito, infelizmente, as pessoas deveriam ter a consciência, mas tem que ser feito, infelizmente, justamente pelas pessoas não terem essa consciência de ir para o clube, exatamente, de ir para o show, né? Pense em você, pense no próximo, no idoso, no seu pai, no seu avô, no seu tio, aquele idoso que está em sua casa, nas crianças, tome bastante cuidado. Vamos ter consciência disso, viu, gente? É muito sério. Paula Azeredo, vamos falar da corrida para as compras de supermercado. Eu mesmo tive uma experiência que eu fui ao supermercado, eu fiquei impressionada, a fila, as pessoas comprando uma quantidade grande de produtos, né? Tem gente estocando comida. Agora, é motivo para isso? Não, a AMES, né, que é a Associação dos Supermercados aqui do Estado de Minas Gerais, já emitiu uma nota ontem falando sobre isso. Eu também tive essa experiência, Círia, fui comprar algumas coisas lá para casa e o supermercado estava completamente abarrotado, lotado de gente. Não é momento para isso, a gente já pode observar que, por exemplo, álcool em gel, álcool absoluto, né, que é o álcool líquido, produtos de limpeza, higiene pessoal, esse aí, a todo momento você vê lá as prateleiras já vazias. As pessoas precisam ter um pouquinho mais de calma. Inclusive hoje, né, nós teremos uma psicóloga hoje participando para falar um pouquinho sobre isso no programa. Não é momento para estocar comida, segundo a AMES, né? O abastecimento dos supermercados está normalizado, então não é momento para desespero. Então, para quem está do outro lado, se quiser ir lá comprar alguma coisinha a mais, deixar ali se precisar, para não ter que sair de casa, né? Porque como você vai ficar em casa, você tem que evitar também de ficar saindo. Então vai ali, compra para ficar em casa e tal, mas não precisa fazer aquele estoque, né? Comprar 20 quilos de arroz, aquela coisa. Não, não precisa disso tudo não, você. Tá, pode se preocupar em relação a isso, viu, gente? Comprar as coisas da semana ali, normalmente, que as pessoas já estão acostumadas. Exatamente. Paulinho, vamos fazer oração também nessa época, né? Momento para refletir, para refletirmos, para fazermos muitas orações. E aí tem o texto da esperança e da solidariedade. Que texto é esse? Explica para gente. Hoje, Círia, vai acontecer hoje, né? Nesse dia 18 de março, às 15h30, no horário da misericórdia. Então, Dom Valmor, nosso arcebispo, está convocando todo mundo para participar deste terço, que vai contar aí também com vários bispos, pessoas importantes de TVs católicas, da nossa igreja, para que possamos orar por esse momento difícil que passa o Brasil, claro, e o mundo como um todo, principalmente nossos irmãos da Itália, nossos irmãos da França agora também, Espanha, situação bem mais complicada por lá, viu, Círia? Então, hoje, 15h30, 18h, você tem um encontro marcado aqui na TV Horizonte, que vai transmitir o texto da esperança e da solidariedade, todos numa corrente de oração por todo mundo. Tá certo. Paula Azeredo, muito obrigada pela participação e até a próxima. Um abraço, Círia. Mas então, você ouviu o que o Paulinho disse, né? Hoje às 15h30, esse texto vai ser transmitido aqui ao vivo na TV Horizonte, viu? Então, vamos unirmos todas as nossas forças, vamos fazer oração aí para essa situação, para que tudo acabe logo e de uma forma mais tranquila possível, né? E falando em forças, gente, nós somos capazes de transformar o nosso bairro, a nossa cidade, a sociedade em que a gente vive, viu? Por meio da campanha Faço Parte. Ontem, vocês puderam acompanhar, o Paulo Azeredo conversou com o padre Carlos Sena, né, sobre essa campanha. Ele explicou um pouco como que milhares de pessoas, entre elas crianças, jovens e também idosos, são atendidas essas pessoas, né, e também amparadas e encontram nesses projetos sociais uma forma de vida mais digna e também mais humana. Então, por isso que a sua contribuição, ela é tão importante, aliás, ela é essencial, viu, para que esses projetos tenham continuidade. Então, ajude a construir um mundo melhor. Ligue agora 3319-6111, é o telefone lá da Faço Parte. 31 é o código de área, 3319-6111. E ajude-nos nesta obra de amor, nessa obra de fé, de solidariedade, viu? Seja um doador da campanha dos devotos da nossa mãezinha Nossa Senhora da Piedade. E eu quero lembrar que você pode assistir o nosso programa também pelo aplicativo Rede Catedral. É de graça, é fácil de você baixar, é rapidinho, não vai ocupar muito espaço na memória do seu telefone. E aí você vai poder acompanhar a TV Horizonte, toda a programação aqui da TV Horizonte, também da Rádio América M750. Tem também o nosso Facebook da TV Horizonte, facebook.com/TV Horizonte Oficial. Lá no Facebook, inclusive, você pode acompanhar ao vivo aqui o programa, né? O nosso programa agora está sendo transmitido ao vivo lá no Facebook da TV Horizonte.
É hora de mais destaques agora aqui na nossa programação. Vamos direto aos estúdios da Rádio América M750 conversar com o repórter Rafael Nobre. O Rafa que traz para a gente os destaques lá da programação da rádio nesta quarta. Bom dia, Rafa. Bom dia, Síria. Tudo bem? Tudo ótimo. O que é que você destaca hoje para a gente? Pois é, Síria. Hoje eu trago histórias entre os destaques aqui da nossa Rádio América, como você bem falou. Histórias diferentes. Vamos falar um pouquinho de vocação religiosa, vamos falar de música também. Ah, que delícia. Você está falando, pois é, eu tenho certeza que o artista que eu vou trazer na música, você é fã dele, tenho certeza disso. Vou começar falando do Falando de Vida. O Falando de Vida de hoje fala de vocação religiosa e traz a história do Diego Henrique Rocha, ele que é um seminarista do SACEG, do Secretariado Arquidiocesano Coração Eucarístico de Jesus, tem só 28 anos, é natural de Caeté, começou ano passado esse caminho de fé, e vai nos trazer um pouco dessa história que parece curta, mas é muito interessante hoje no nosso Falando de Vida, que começa às 16h30. Já no programa Sotaque Mineiro, que sempre apresenta um artista daqui do nosso estado, vai contar a história de um verdadeiro ícone da música nacional e tenho certeza que não é, tenho certeza que é ídolo seu e de todos. Tô curiosa. Que nos quem pois é? Simplesmente Milton Nascimento. Ah, sim. Ídolo, com certeza, é. Gente. Então, eu sou muito fã. No sábado. Pois é, não tem como não ser, né? Não tem como. É verdade. O programa Sotaque Mineiro vai ao ar ao sábado, nesse sábado agora, dia 21. Então anote aí, dia 21, sábado, a partir das 14h, tudo da história e um pouco das obras do Milton Nascimento. Sim. Tem música dele também? Vai tocar música do Milton Nascimento? Música. Ah, que delícia. Vou ouvir então, música, Rafa. Sim. Fica ligadinha, tá? Vou ficar assim. Rafa, muito obrigada pela participação e até a próxima. Valeu, Cira. Até a próxima. Tchau, tchau. Gente, olha só, você também pode participar aqui do nosso Manhã da Piedade. Eu falava agora há pouco para vocês do aplicativo, mas tem o nosso grupo de WhatsApp lá do programa, né? Você vai receber todos os dias aí no seu smartphone os conteúdos que são exibidos aqui no nosso programa. Tem conteúdo exclusivo para você, tem promoções também especiais. E para você participar deste grupo, basta mandar uma mensagem para o número que aparece aí na sua telinha. 31 é o código de área, 996527324. Mande uma mensagem agora, simplesmente falando que você quer participar do grupo. E a nossa equipe automaticamente já vai adicionar você aí a esse grupo, a essa família, né? Que é o programa Manhã da Piedade. É o grupo de WhatsApp do programa Manhã da Piedade. E agora a gente faz uma pequena pausa, um rápido intervalo e eu volto daqui a pouquinho, porque no próximo bloco tem a catequese do Papa Francisco. Não saia daí.